Número 4, Leggeri. Número 9, Galastri. Número 7, Cacciatore. Número 12, Pitinini. E a número 18, Bragaglia, passa a ser a líbero do time italiano. Isso porque a jogadora que vinha atuando como líbero, a número 5, Marinelli, teve problemas de visto para entrar na China e fica fora, portanto, deste jogo de semifinais entre Brasil e Itália, que você vê ao vivo na Globo. Vale vaga na finalíssima. O Brasil a caminho do tetra. Ginásio praticamente lotado. Ginásio Yushi. Aí o primeiro árbitro. São 3 horas, 3 minutos. Manhã brasileira. Começa o jogo com o saque italiano. Boa defesa da Virna, queima-roupa, lá ataca, fica no bloqueio. Leila tenta a defesa, o primeiro ponto é da seleção italiana. 0 Brasil, 1 Itália. É o começo de jogo para você ligado na Globo. Imagens ao vivo de Yushi, na China. Leila vem de trás, solta a bomba, é bola fora, é o segundo ponto da Itália. 0 Brasil, 2 Itália, é o início de jogo. Começam as emoções das semifinais. Defesa italiana, olha onde veio buscar a Dioli. Ataque, toca no bloqueio da Janina, mandou do jeito que deu a Virna. Vem contra-ataque italiano, lá na ponta, Beccaria manda para fora. É o primeiro ponto brasileiro. 1 para o Brasil, 2 para a Itália. Olha o Bernardinho. Apesar da gripe que o incomodou a semana toda, começa gritando o jogo. Aí Fofão, o primeiro saque brasileiro no jogo. Recepção de toque, ataque na ponta. Quem tocou foi a Rinieri. Tocou bem e é o terceiro ponto da Itália. 3 para a Itália, 1 para o Brasil. A outra semifinal é entre China e Rússia. O jogo na sequência depois desse. Virna ataca na ponta. Defesa da Rinieri. Não conseguiu chegar a Dioli. É ponto brasileiro. O Brasil encosta. 2 Brasil. 3 para a Itália. Nas mãos da Virna. A maior pontuadora do Grand Prix até aqui. A chance do empate. Ataque na ponta. Sobe o bloqueio. Não acha nada. É ponto italiano. É o quarto ponto. As italianas voltam a abrir 2 pontos de vantagem. Recepção da Ricarda. Olha aí chegando a Leila. Solta o braço na diagonal curta. É o terceiro ponto brasileiro. O Brasil de novo encostando. 3 para o Brasil, 4 para a Itália. Início de jogo ao vivo na Globo. É o Grand Prix 1999. Janina Sacca. Passe na mão da levantadora, ataque na ponta. Defesa de Janina, Virna veio buscar. Ana Moser vai mandar apenas de manchete. Contra-ataque italiano, aí é um perigo. Ataque pelo meio, que defesa da Fofão. Lá na ponta, você leva na largadinha. É ponto brasileiro, empate. 4 a 4. O Brasil foi buscar a diferença que era de 2 pontos. Empata o primeiro set. Sacando Janina, bom saque da Janina, um saque curto, o Brasil pela primeira vez à frente no placar, 5 a 4. 5 Brasil, 4 Itália, o primeiro set ao vivo na Globo. Capricha aí de novo Janina, o Brasil começa bem no saque, em cima da líbero Bragaglia, ataque pelo meio, Janina defende, Fofão de manchete, para Ana Moser na ponta, uma bomba da Ana Moser. Vem de qualquer jeito, olha só como voa a Janina para fazer a defesa. Ana Moser usa o bloqueio italiano e faz mais um ponto brasileiro. É o sexto ponto, 6 a 4 Brasil. É a Globo ao vivo em Yushi, na China. É a fase final do Grand Prix 99. Janina Sacca em cima da Bragaglia. Ataque na ponta, defesa aqui atrás da Janina, tocou na rede, deu bobeira, Leila, é ponto italiano.
Brasil 5, Itália. Aí o saque da Gioli, 1,85m. Ela tem 22 anos. Joga no Medinex da Itália. Ricarda na recepção. Leila larga na ponta. Bragalha voou para fazer a defesa. Fofão. Karen levantou. Para Leila, batendo no fundo. Gioli tentou a defesa. Não deu. É ponto brasileiro. É o sétimo. 7-5. E a Leila é quem vem sacar. Vê que ela olhou. O Bernardinho fica apontando a posição de saque. Em cima de novo da Bragalha, de segunda, bola italiana. É ponto italiano, é o sexto ponto, 7-6. Saque italiano em cima da Virna. Karen tentou virar essa bola, ficou na rede. É o empate das italianas, 7-7. Novamente a posse de bola volta para o time da Itália. Brasil e Itália jogando pela terceira vez nesse Grand Prix. Sacando o Pitinini. Ela joga no Brasil. Joga em Curitiba. Ana Rose pela ponta. Solta o braço. É o oitavo ponto brasileiro. 8 Brasil, 7 Itália. Tempo técnico do oitavo ponto. Adamés da Tarifini, como é que foi esse início de jogo? Os dois times um pouco nervosos nesse início de set. A equipe do Brasil tentando. Saque em cima da Ricarda. Aí Cari batendo. Aí defesa lá atrás da Pitinini. Sobe o ataque na ponta. Leila voou, não consegue a defesa. É ponto italiana. Ponto italiano, elas passam à frente de novo no placar. 9 Itália, 8 Brasil. Aí o saque da Gioli em cima da Ricarda. O Brasil vem na ponta com Virna. Ataca para fora. É ponto da Itália. É o décimo ponto. 10-8. De novo as italianas abrindo 2 pontos de vantagem. Continua sacando o Gioli. Em cima da Virna. Aí vem Brasil com Virna com bloqueio duplo. Ignorou o bloqueio duplo. Ataca no corredor. É ponto brasileiro. É o nono ponto. Brasil encosta, 9 Brasil, 10 Itália, um ponto apenas de diferença. A chance do empate agora nas mãos da Karen Rodrigues. Mão direita na bola. Ataque na ponta, defesa da Karen. Vem contra-ataque para empatar o set. A largadinha, é ponto brasileiro. 10-10, tudo igual. É o primeiro set. O Brasil estreou neste Grand Prix enfrentando a Itália. Ganhou 3-0. Karen sacando de novo. Veio buscar a levantadora italiana. Toca de segunda. Apenas no toque dos dedos. É o 11º ponto. Raspou com os dedos. 11-10. Virna na defesa. De segunda. Fofão respondendo a bola da levantadora italiana na jogada anterior. Empatando de novo o primeiro set. A própria Fofão quem saca. 11-11. Queimou o saque da Fofão. É o 12º ponto italiano. 12 Itália, 11 Brasil. É a Globo ao vivo no Grand Prix 1999. Brasil e Itália brigando pela vaga na finalíssima. Saque comprido demais da Itália. Empata de novo o Brasil. 12-12. Mais de 3.500 pessoas assistindo a essa partida. Bola pelo meio, largadinha. Leila foi buscar. Fofão. Ana Moser manda de manchete. Aí vem contra-ataque italiano. Vai subir o bloqueio duplo brasileiro. Amorteceu. Fofão defende. Janina foi quem levantou para Ana Moser em cima da Bragalha. O Brasil de novo na frente. É o 13º ponto. 13-12 Brasil. Sacando Virna, apenas balanceando em cima da Líbero Bragalha. Bola atacada na ponta, amortecendo o bloqueio da Ana Moser. Janine é quem levanta. Leila bate na diagonal, uma bomba, é ponto brasileiro. O Brasil faz 14-12 e pedido de tempo do técnico Angiolino Frigoni. E aí, Rada, 14-12, o jogo continua muito parelho, muito igual. As duas equipes ainda continuam muito nervosas dentro de campo. Ainda...
ainda não conseguiram jogar com muita alegria. Tamanho é o nervosismo pela importância da partida. A equipe do Brasil, espero que com esses dois pontos de vantagem, tenha tranquilidade para abrir um pouquinho no placar. O técnico italiano Frigoni pede para que Maurizio Cacciatore puxe a jogadora de meio, como agora está vindo, aquela jogadora pelo meio, e solte a bola pelas pontas. Então, tanto pela entrada quanto pela saída, mas principalmente lá na ponta, onde está jogando a menina que está bloqueando a Leila agora. A equipe do Brasil precisa jogar com um pouquinho mais de velocidade e a Fofão pode fugir do meio e jogar com mais velocidade pelas pontas. E na saída de rede, onde joga a Leila, a gente pode continuar dando muita largada atrás do bloqueio, que tem um buraco na equipe adversária. A semana começou bastante estressada para brasileiras e italianas. A viagem até a China foi muito cansativa, atraso de voo, as bagagens foram perdidas. A Virna, por exemplo, teve que treinar de óculos, as lentes de contato ficaram. Olha aí o ponto de Virna, ponto de saque. Ia perdendo as lentes de contato na bagagem, mas está enxergando muito, viu? 15 a 12. Três pontos de vantagem, o Brasil na frente. Bola atacada na ponta, amortece no bloqueio brasileiro, Fofão. Aí Janina, pra você Leila, toca no vazio, é ponto brasileiro, é o 16º ponto, o Brasil abre 4 de vantagem no 16º ponto, o tempo técnico. Aí a Leila, outra que teve problemas com a bagagem perdida, as lentes de contato ficaram nessa bagagem, ela teve também que treinar de óculos nos primeiros dias em Yushi, depois a bagagem foi achada normalmente. As italianas que a gente viu ali, Radames, com problemas na alimentação. O restaurante do hotel em que elas estão, no restaurante foi encontrado um rato. Isso tudo mexe um pouco com a cabeça da jogadora, né? É verdade. Eu participei duas vezes como supervisor do Grand Prix. É um campeonato muito desgastante. E olha que dessa vez só foram dois fins de semana com a final. Normalmente eram 4 fins de semana e mais a final. Então passamos 45 dias só de campeonato, mais uma semana de adaptação fuso horário. Então se perdia muito tempo lá fora. Agora diminuiu, mas eu nunca fui nessa cidade. Eu nunca tinha ouvido falar dessa cidade. E normalmente a gente jogava em Xangai as partidas, as finais. E esse ano não foi em Xangai, a cidade chinesa escolhida. A equipe do Brasil melhorou muito, se soltou um pouco dentro da quadra e acho que podemos insistir com a Leila e a Leila continuar alternando ataques na diagonal, corredor, com essas largadas atrás do bloqueio, já que existe um buraco ali atrás do bloqueio e a gente pode explorar bastante esse ponto falho da equipe italiana. Vamos para o reinício do jogo, 16 pontos do Brasil, 12 de ataque, 5 da Leila, 2 da Ana Moser, aí o ponto das italianas no erro de saque brasileiro, é o 13º ponto, 16 Brasil, 13 Itália, o Bernardinho já soltando a voz mesmo com toda a gripe. Pelo meio, uma bomba da Janina, aí vem contra-ataque italiano, lá na ponta, sobe o bloqueio brasileiro, é ponto, Janina e Leila, é o 17º ponto brasileiro, 17 a 13. O Brasil volta a abrir 4 pontos de vantagem no primeiro set. O Brasil a caminho do tetra no Grand Prix. Sacou Janina em cima da Bragalha. Já tem dificuldade o time italiano. Defesa da Virna. Aí vem Brasil com Ana Moser. Bloqueio duplo. Ela passa de passagem. Bate no fundo da quadra. É o 18º ponto. 18 a 13. 5 pontos. É a maior vantagem do jogo até aqui. É o primeiro set da partida ao vivo na Globo para você, Janina saca. Balanceando, tentando um efeito na bola, vai fora. Botou efeito demais. 18 a 14 agora. Aí a Dioli, número 1 italiana, vai sair para a entrada da Beccaria. Número 13, inversão do 5-1. Entra também a número 14, Lobianco. A Beccaria tem 1,96m, é a mais alta jogadora italiana, aquela número 13 ali. Frigoni aumenta o bloqueio italiano. 4 pontos de desvantagem para o time da Itália. Bota aí a levantadora reserva, Lobianco, número 14, 1,72m. Aí a confirmação das alterações.
Ana Moser na recepção. De trás vem o ataque da Vindo, uma bomba em cima da Lobianco. A bola vem do Sheik da, de cheque, de primeira, Leila. É ponto brasileiro. O Brasil vai chegando perto de fechar o primeiro set. 19 Brasil, 14 Itália. Saque da canhota, Leila. Boa recepção italiana. Sobe Beccaria. Solta a bomba. E é ponto italiano, é o 15º ponto. 19 a 15. 4 pontos de vantagem. O Brasil na frente. Pitinini vai quem sacou. Ana Moser veio buscar. Ela sobe para o ataque. Ponto de Ana Moser. Ponto do Brasil. É o 20º ponto. 20 a 15. De novo, 5 pontos de vantagem. O Brasil a 5 pontos de fechar o primeiro set. Ana Moser é quem saca. Vem para o saque viagem. Força demais. É o 16º ponto da Itália. 20 Brasil, 16 Itália. A outra semifinal é entre China e Rússia. A finalíssima é neste domingo, 5 da manhã, horário de Brasília. Karen pelo meio, ainda deu defesa da Rinieri. Empurra ali no meio de Reni Galastri. Vem embora, Virna marcada pelo bloqueio duplo. É ponto da Itália. Elas encostam. Diminui para 3 pontos a diferença, 20 a 17. O Brasil ainda na frente. É a Globo ao vivo na China com o Grand Prix. Recepção ruim do Brasil. Defesa da Ana Moser. Vina vai subir para atacar. Bate para fora. É ponto italiano. Olha aí o time da Itália encostando. 20 a 18. Cai para 2 pontos. Diferença que já foi de 5. Bernardinho pede tempo. Tempo para a gente ouvir também Radamés Batalha Filho. É, nós estamos errando em demasia, tanto no ataque quanto no saque. E é inadmissível que depois de um pedido de tempo, o técnico dá as suas instruções, a equipe adversária pede o tempo porque está em dificuldade, as nossas jogadoras têm errado saques na volta do pedido de tempo. Então não devemos forçar tanto para não errar esse tipo de ponto a favor da equipe adversária. O nosso ataque, principalmente com a Vina, nós estamos precipitando muito e perdendo muita bola. Nós devemos evitar o ataque de meio com a Karen e com a Janina, porque eles concentraram o bloqueio em cima dessas duas pelo meio. Leila vem de trás, uma bomba da Leila, é ponto brasileiro, é o 21º, Rada. É isso que a gente está pedindo, jogar mais pelas pontas, porque o bloqueio está chegando quebrado, atrasado. 9 pontos da Itália foram em erros do Brasil. 21 a 18, Brasil na frente. Sobe Beccaria no bloqueio duplo brasileiro. Ainda deu defesa, largadinha, fica no bloqueio, a bola cai. Fofão ainda tentou a defesa, é ponto da Itália. Olha aí, mais um ponto para a Itália em erros brasileiros. É o 10º, em 19 pontos italianos. Cacciatore vai entrar. E também a Dioli. Saíram Beccaria e Lobianco. Ele desfaz aquela inversão 5-1. 21 para o Brasil, 19 para a Itália. 2 pontos de diferença, o Brasil na frente. A TV chinesa ainda confirmando a alteração. Olha só Ana Moser o que fez para receber essa bola. Virna sobe marcada. Ana Moser defende de novo. Aí vem Virna de novo com um bloqueio duplo. Agora uma bomba. Lá na ponta o ataque italiano. Bobeira total do Brasil. Ninguém foi na bola. É o 20º ponto da Itália. Elas encostam perigosamente, 21 a 20. O Brasil já teve 5 pontos de vantagem. Ricarda recebeu. Leila vem lá de trás. Aquela potência na canhota da Leila. O 22º ponto. O Brasil abre 2 de novo. 22 a 20. O Brasil a 3 pontos de fechar o primeiro set. Fofão é quem saca. A paulista Fofão. Bom passe italiano. Leila tentou a defesa. De novo encosta o time italiano. 22 Brasil, 21 Itália. O Brasil vai complicando um set que parecia muito fácil. O saque de Rinieri em cima da Ricarda. Vamos ver Brasil para o 23º. Bola dentro, é o 23º ponto. 23 a 21, 2 pontos apenas para o Brasil fechar o primeiro set. Sacou Virna. Bola pelo meio.
com muita violência e Tarimposta de novo. 23 Brasil, 22 Itália. O saque é da Leggeri. Complicou ali para Fofão. Ainda assim, Leila ataca na ponta. É o 24º. Falta um ponto só. O Brasil a um ponto de fechar este primeiro set. E por isso o técnico Frigoni faz o pedido de tempo. É, a nossa equipe, apesar de estar vencendo por 24-22, não faz uma grande partida, não faz um grande primeiro set até esse momento. A equipe está lenta, errando muito, e ainda não conseguiu jogar com seu entusiasmo, com a sua alegria tradicional, que faz com que a equipe jogue com velocidade, se solte mais dentro de campo. Acredito que seja em função de ser a terceira partida contra a Itália e um pouco também pelo nervosismo de estarmos jogando uma partida importante e aos pouquinhos a equipe vai se soltar. Números do jogo, 19 pontos de ataque para o Brasil, 9 da Leila em 24 que o Brasil fez até aqui. Vamos lá, nas mãos da Janina, a chance de fechar o primeiro set. Bom passo italiano, ataque pelo meio. Fofão não conseguiu chegar. É o 23º ponto, elas salvam o primeiro set point brasileiro. 24-23, o Brasil ainda podendo fechar agora o primeiro set. Um erro italiano e é ponto brasileiro. Gioli sacou. Ricarda, boa recepção. Aí vem Brasil. Ana Moser, você largou, tocou na rede. É ponto italiano. Deu azar a Ana Moser. É o 24º ponto. Empatado o primeiro set, 24-24. Continua sacando o Gioli. Ricarda veio receber. Leila sobe, larga. Leggeri fez a defesa. Ataque na ponta da Itália. Virna. Ele vai voltar o ponto, né, Radamel? Ele achou que a bola tinha caído no chão e reconheceu o seu erro e vai voltar o saque. Portanto, permanece 24-24, voltou o saque. Ricarda recebeu, Leila ataca na ponta, defesa da Leggeri. Ataque na ponta italiana, toca no bloqueio, Leila defendeu. Janina, pra Ana Moser, solta uma bomba, toca no bloqueio italiano, é ponto do Brasil. 25º ponto, Brasil de novo com 7 points, 25-24. Ao vivo o Grand Prix, aí vem Carol. Aí para a posição de saque. Vai entrar no lugar da Leila. E vai sair também a Fofão, inversão 5-1. Elisângela saindo, melhor, Elisângela entrando para o lugar da Fofão. Elisângela vai fazer crescer o bloqueio brasileiro, ela que tem 1,84 m. E aí a Carol, jovem Carol, 22 anos, a canhota Carol. Ataque pelo meio, defesa da Ricarda. Não conseguiu chegar a Virna, empata de novo o time italiano. 25-25. Bernardinho vai desfazer a inversão 5-1. Volta a Leila, volta também a Fofão. E o saque aí é da Pitinini, ela que joga em Curitiba. Ela disputa o Campeonato Brasileiro de Vôlei. Pitinini que tem 20 anos, 1,80 m. Sacando balanceado, em cima da Ana Moser. Na ponta, Ana Moser, solta a bomba. Bola de manchete da Gioli. Vem de graça. 25-25, Brasil tenta o 26º. Leila vem de trás, soltando o braço em cima da Pitinini. A própria Pitinini atacando de trás. Vamos ver quem chega. Virna! Soltou o braço, é ponto brasileiro. A bola foi boa. É o 26º, as italianas reclamam. O Brasil faz 26-25 com este ponto da Virna. Ela que teve, sentiu umas fisgadas, era dúvida para esse jogo, mas tá aí, jogando muito. Ana Moser forçando de novo demais o saque. Empatado de novo o jogo no primeiro set, 26-26. O Brasil já teve 5 pontos de vantagem, hein? Galastri foi quem sacou. O Brasil errou 5 saques. Virna! Ponto brasileiro! 27º ponto! Olha a Virna conversando ali com as companheiras, incentivando. Vamos ver a Karen. Bom saque da Karen, vem de graça para o Brasil. Aí vem Virna para atacar na diagonal.
fundo brasileiro. O Brasil fecha o primeiro set em 28 a 26, com tempo de 26 minutos. Aí o placar para você: 28 Brasil, 26 Itália. Em 26 minutos. Eu acredito que se ela tiver tranquilidade de usar mais o ataque dela colocado, eu acredito que a gente possa deslanchar nesse jogo. A Itália, por exemplo, só errou um saque, o Brasil 5. O Bernardinho já temia por esse clima de já ganhou. Temia que as jogadoras brasileiras entrassem meio desconcentradas. E começa o segundo set. Ao vivo na Globo para você. É o Bernardinho gritando com a Virna. Ficou mais velha essa semana, mas o vocabulário é o mesmo. Fez 40 anos no meio da semana, o Bernardinho. E olha o ponto de bloqueio do Brasil. Olha ele aí. E olha que isso aí é com a gripe, hein? Pegou uma gripe danada lá na Ásia, o Bernardinho. Olha como ele grita, olha como ele fala o jogo todo. 2 a 1 Itália. Sacando a número 4, Leggeri. Pelo meio, Janina. O empate brasileiro. Abriu as duas, ela atrás de você. Saiu o Bernardinho, chamou a atenção agora a Fofão. Fofão, pode dar no meio porque abriram mais o bloqueio. Ao contrário do que eles estavam fazendo no set anterior. Vamos ver o saque da Janina. 2 a 2, é o segundo set. No primeiro deu Brasil. Lá na ponta vem a Itália. Boa defesa da Virna. Veio buscar Fofão. O ataque brasileiro é ponto. É o terceiro ponto brasileiro. Respira. Pra cima, Virna. Bola, Virna. Olha o Bernardinho aí. Pra cima, que defesa, Virna. Brasil na frente. 3 a 2. Complicou o passe italiano, ainda assim, Beccaria foi no chão. O placar é de 3 a 3, é o segundo set, no primeiro deu Brasil 28 a 26, sacando o Gioli. Virna é quem recebe, pelo meio, Karen, bola boa. Isso aí, primeiro ponto da Karen no jogo. Ganhando o incentivo do Bernardinho. Direto na rede, o saque da mesa. Como está errando o saque o Brasil, hein? Isso é que faz com que a nossa equipe não pegue ritmo, não pegue volume de jogo. Muito erro. É o sétimo saque errado, Radamés. Saque da Fitinini. Ficou marcada a Karen no bloqueio. Vem contra-ataque brasileiro. Ana Moser na largada. Ainda deu defesa. Foi a Katia Tori. O ataque de trás. Leila defende no fundo. Vamos ver a Fofão procurando Ana Moser na ponta. É ponto brasileiro, é o quinto ponto. Tá mostrando, pô, tá mostrando. 5 Brasil, 4 Itália. No primeiro set deu Brasil 28 a 26. Vale vaga na finalíssima do Grand Prix 99. O Brasil a caminho do Tetra. Com você, Ana Moser. No saqueagem, em cima da Rinieri. Errou o tempo da bola. Galastri pelo meio. É o sexto ponto brasileiro. 6 Brasil, 4 Itália. 2 pontos à frente o Brasil. É o segundo set. Ana Moser. Sacando direto para fora. E desses erros de saque, a maioria erros de saque da Ana Moser. Quinto ponto italiano, 6 a 5. Sacou Galastri. Recepção da Ricarda, dificuldade para Fofão. Virna na ponta. Faz o sétimo ponto brasileiro, 7 a 5. Esse é o ataque que a gente quer sempre da Virna. Braço esticado para o fundo da quadra. Faltando 25 para as 4, horário brasileiro. A Globo ao vivo no Grand Prix complicou. A levantadora ainda mandou de segunda. Cacciatore defendeu. Sobe o bloqueio triplo. Toca no bloqueio brasileiro. Por favor, segunda, Virna. Por favor, segunda, Virna. Está dizendo Bernardinho. As italianas encostam. 7 Brasil, 6 Itália. Sacou Cacciatore. A desmico brasileira, a finta da Janina, a batida da Virna e o oitavo ponto.
demorou a sinalizar a mesa de anotadores no oitavo ponto. O Bernardo chegou a gritar, ei, ei. Ele grita com os anotadores. É, vamos tentar ouvir. A música muito alta, mas ele está dizendo para a Vina, com que braço que ela foi, com que braço que ela estava. É porque, o que, que o Bernardo quer dizer com aquela Vina, olho na segunda? É porque é a terceira vez que a levantadora italiana coloca de segunda. Então o passe, a gente saca, o passe vem em cima da rede e a levantadora agarra aquela bola. E a levantadora, o que, que ele está perguntando? Como é que estava o braço dela? Porque ela já vinha com o braço mostrando que ia jogar para trás e não largar para frente aquela bola de segunda. Então foi falta de atenção da nossa equipe e já era a terceira vez que ela estava fazendo isso. Fez duas vezes com sucesso no set passado e nessa aí a gente ainda conseguiu colocar a bola para o outro lado. Agora, é importante é que a nossa equipe erre menos saque para poder ter um ritmo, para poder deixar o time italiano errar o saque. Então quando a Ana Moser acertou o saque ainda agora e nós fizemos o ponto, o Bernardinho, isso aí, vai jogando com menos força e vai aumentando progressivamente para que o time de lá tenha a chance de errar. Então eles têm uma certa, eles estão sob uma certa pressão na hora em que a Ana Moser está sacando e com o fato dela errar, ela alivia a pressão da equipe adversária, dá chance para a equipe adversária ficar mais tranquila. Então é importante a Ana ter um pouquinho mais de paciência e ir colocando a bola em jogo aos pouquinhos para colocar em dificuldade a equipe adversária. Saque da Fofão. É o segundo set, o Brasil na frente, 8-6. Bom ataque italiano, elas encostam de novo. 8 Brasil, 7 Itália. No primeiro set deu Brasil 28-26. Em 26 minutos. Saque da Ranieri, vai direto para fora, é ponto brasileiro. 9 Brasil, 7 Itália. Janina, Leila e Ana Moser na rede brasileira. Pelo meio, ataque italiano. Ricarda não acha nada. É o oitavo ponto das italianas. O que ele está querendo dizer? Para a Ricarda sair de trás do bloqueio da Janina. Porque aí ela pode ver aonde vai o ataque. Ledieri sacou. Janina ataca, toca no bloqueio, vem contra-ataque italiano. É lá na ponta, com bloqueio duplo, Ricarda faz a defesa. Leila errou o tempo da bola na Moser, é ponto italiano, é o ponto de empate da Itália. Nove a nove. Leila e Ana Moser. Leila e Virna são as maiores pontuadoras. Ana Moser solta o braço. Leila e Virna, 9 pontos cada uma. 10 a 9, Brasil de novo na frente com aquele ataque poderoso da Ana Moser. Janina é quem saca. Mão direita na bola, Bragalha recebeu, ataque na ponta, direto para fora, a bola italiana é o 11º ponto. 11 a 9. Fazer a substituição o técnico italiano Frigoni. Beccaria, 1,96m, volta para a rede da Itália. Saque comprido demais, é ponto da Itália. Continua errando muito no saque o Brasil. 11 Brasil, 10 Itália, volta a ser de apenas um ponto de diferença, 4 erros de saque, só neste set. Karen pelo meio, uma bomba, deu defesa lá atrás. Não toca no bloqueio, não. Tocou sim, a ponta italiana, é o ponto de empate. Bernardinho gritando. 11 a 11. Um silêncio no ginásio. Está todo mundo assustado com o Bernardinho. Leila tocou no bloqueio italiano. Caiu para a quadra delas. 12º ponto do Brasil, 12 a 11. Aí vem Itália, o ataque do fundo, bola fora! É ponto do Brasil, é o 13º ponto. Brasil 13, Itália 11. Olha aí, o Bernardinho indica naquela pranchetinha a posição em que a jogadora tem que sacar. Ataque pelo meio, deu defesa da Karen, bobeira na cobertura da Ricardo e da Leila. 13º
ponto do Brasil, agora 12º ponto da Itália. 13-12. Vai sacar Piccinini. É a Globo ao vivo no Grand Prix 1999. Brasil e Itália, vale vaga na finalíssima. Recepção da Ana Moser. Fofão com uma das mãos para Karim. É ponto brasileiro. O Brasil abre de novo 2 pontos, 14-12. Bernardinho levantou do banco, veio aqui à beira da quadra. Orienta ali a Leila e a Ricarda. Uma imagem geral da quadra do ginásio Yushi. Saque brasileiro vai fora de novo. 13º ponto. É a partida certamente em que o Brasil mais errou saques neste Grand Prix. 16 erros do Brasil, 5 de saque. Tava 6 erros do Brasil, 5 de saque. Estava marcada Ana Moser. É mais um ponto italiano, é o ponto de empate. 14-14. O Brasil desconcentrou nesse segundo set. Galastri sacou, recepção da Ana Moser. Lá na ponta, Virna. Toca no bloqueio italiano. Vem contra-ataque. O ataque na ponta com Dioli. Ricarda faz a defesa. Virna. Fofão de atacante. Deu certo. É ponto do Brasil. Brasil desempata. 15 Brasil, 14 Itália. E olha a Leila vibrando. É isso aí. Tem que jogar vibrando. Karen. Bom passe italiano, bloqueio, subiu o partido. Virna fez a defesa, Fofão veio buscar. Virna lá na ponta, toca no bloqueio, cai na quadra italiana. É o 16º ponto do Brasil. 16-14, tempo técnico. E aí, Radamés, o Brasil ainda confuso. É verdade. O nosso time está errando muito saque e com isso não dá chance para a equipe italiana errar. Toda vez que nós estamos acertando o saque, a gente está abrindo 2 pontos. Ou em méritos nossos, ou por méritos nossos, ou por erros da equipe adversária. Então é importante que a nossa equipe tenha um pouquinho mais de calma na hora que for sacar, para que a gente possa colocar mais vezes a bola em jogo na quadra adversária. Estamos errando em demasia, principalmente no saque, e com isso estamos tirando todo o entusiasmo, todo o ritmo da nossa equipe. Chegou bem na casa número 2, linda chegada agora. Mas nós precisamos de um pouco mais de regularidade só. Da regularidade. Não fecha, Maurício, não. Neste set, tá, então, você está ouvindo aí o Bernardinho? Está falando baixinho. Ele está dizendo para o Fofão que a levantadora, a Maurícia Cacciatore, ela joga bloqueando lá naquela ponta, na zona 2, quando a gente fala. Então, lá perto do juiz, né, para o pessoal entender melhor. Agora, em compensação, o que, que o Bernardo pede? Para as nossas jogadoras de meio, quando forem atacar, atacar então virando a bola para a direção da zona 1, do saque da equipe adversária. Por que isso? Porque a Maurícia Cacciatore não ajuda tanto como, por exemplo, quando joga a Beccaria, quando joga a Agílio, porque elas vêm para o meio e ajudam a central no bloqueio. Saque brasileiro em cima da Bragalha. Sobe o bloqueio duplo, defesa da Karen lá atrás. Aí vem Brasil com Virna, na largada, em cima da Rinieri. Itália no contra-ataque, defesa da Ana Moser, na rede, melhor para o Brasil, ainda insiste a Itália. O ataque da Rinieri toca no bloqueio brasileiro. Olha aí, Itália chegando de novo, 16-15. O Brasil deu 6 pontos em erros para a Itália neste set, desses 6, 5 erros de saque. Saque errado também da Cacciatore agora. É o 17º ponto brasileiro. 17-15, 2 pontos à frente. O Brasil, que venceu o primeiro set por 28-26. O Brasil tem um 7-0 no jogo. Fofão saca em cima da Bragalha. Ataque pelo meio. As brasileiras pedem bola fora e é bola fora mesmo. 18º ponto do Brasil, 18-15. São agora 3 pontos de diferença. Fofão sacando. Na líbero Bragalha, ataque na ponta. E é ponto italiano, bola boa no corredor. 16º ponto, 18-16. 18 Brasil, 16 Itália. Aí no saque Rinieri, a italiana. Virna recebeu o ataque de Janina pelo meio. Deu defesa da Itália com Rinieri no fundo. Passou por fora essa bola, é ponto brasileiro, é o 19º ponto. 19-16, o Brasil tem de novo 3 pontos de diferença.
saque brasileiro em cima da Pitinini. Ataque na ponta. Virna fez menção de ir na bola. Um ataque muito rápido. E o 17º ponto italiano. 19 a 17. É a Globo ao vivo no Grand Prix 99. O Brasil a caminho do Tetra. Virna recebeu. Ataque de Leila na ponta. O Brasil faz 20 a 17. Bernardinho continua falando com a Virna. Falou agora com a Leila, ela respondeu, você viu no detalhe. Complicou a recepção. Defesa da Fofão. Karen levanta de manchete. Lá na ponta, o Brasil ataca. Com Ana Moser, é o 21º ponto. 21 a 17. Brasil respira, abre 4 pontos de vantagem. E agora quem fica preocupado é o técnico Frigoni da Itália, com esses 4 pontos de vantagem para o Brasil, Radamés. É, o que o Bernardo pediu para a Leila é que caso a bola seja levantada lá na saída de rede, aonde está a Ana Moser agora bloqueando, ou seja, na nossa entrada, que a Leila pegue a largada. E a Leila disse, tá legal, tá. Ela entendeu a instrução do Bernardo. O que eu acho é que tanto a Ana Moser quanto a Virna tem que jogar assim, braço esticado e atacando para o fundo, mesmo quando a bola não está boa. A largada ali daquela posição, nós não conseguimos colocar uma bola no chão. Aonde a gente consegue que a largada seja efetiva é aqui, aonde está a Leila agora, que é na zona 2, aqui na nossa saída de rede e entrada de rede da equipe italiana. Você, Janina. Recepção da Líbero Bragalha, bloqueio brasileiro, é o 22º ponto. 22 a 17, são 5 pontos de diferença. E o Brasil a 3 pontos de fechar o segundo set, fazer 2 a 0. Aí vem saque brasileiro. Bragalha com dificuldade na recepção, sobe de novo o bloqueio duplo do Brasil. O ataque na ponta com a Pitinini, defesa brasileira. É ponto da Itália, não conseguiu chegar a Karen, 18º ponto da Itália, 22 a 18. O saque agora de Beccaria, Leila recebe, vem de trás, Virna e com que violência ela bate para fazer 23 a 18. E Maurício, um detalhe interessante para o pessoal que está vendo em casa. Lembra que o Bernardo falou, a levantadora não ajuda tanto no bloqueio? A levantadora não veio para cá, a Virna veio do fundo e atacou naquela direção. Ou seja, na direção em que a levantadora não está juntando no meio para ajudar a central no bloqueio. Então, o jogo de vôlei é muito tático e a gente dá essas dicas e o Bernardo sabe melhor do que ninguém como explorar a equipe italiana, que agora pede tempo, já que o Brasil abriu uma diferença agora considerável. E dificilmente vai perder esse set, tamanha é a diferença que abriu e porque também deixou de errar saque e melhorou bastante no jogo, porque a equipe começou a ter um rendimento melhor na defesa, começou a ter um rendimento melhor no bloqueio e com isso, olha aqui ó, a Leila, a Virna vai vir e vai atacar lá para aquela direção e a levantadora não salta. Então é isso que o Bernardo pediu naquele momento, tanto para quem vem do fundo pelo meio ou para Karen e para Janina. Vamos lá, e o Bernardinho que você vê aí fez a inversão 5-1. Entraram Carol e Elisângela. Saíram Leila e Fofão. Sacou a canhota Carol, a jovem Carol. O ataque vem do fundo, bloqueio! É ponto do Brasil! É o 24º ponto, o Brasil a um ponto de fazer 2 sets a 0. 13º ponto de Ana Moser na partida. Sacando Carol e sacando bem. Complicou para Bragalha. Vem ataque no fundo. Toca na rede, toca no bloqueio brasileiro. E ao 19º ponto da Itália. Elas salvam esse primeiro set point. Se errar aí a Pitinini, é ponto brasileiro. Recepção da Virna. Aí vem Brasil pelo meio. Uma bomba em cima da Leggeri. Contra-ataque italiano. Boa defesa da Virna. Vamos ver, para fechar agora. O ataque na ponta. Fim de papo, o Brasil fecha o segundo set. 25 a 19. Em 19 minutos, o Brasil fazendo 2 sets a 0.
28 a 26 em 26 minutos no primeiro set. E agora 25 a 19 em 19 minutos no segundo set. Você vê aí o placar, 28 a 26, 25 a 19. Dessas meninas reclamando que estão tanto tempo fora de casa. E agora começamos bem o terceiro set, com erro de saque da equipe italiana. 1 a 0 Brasil, é o terceiro set. O Brasil brigando pela vaga na finalíssima para enfrentar o vencedor de China e Rússia. Sacando Fofão, e sacando curto, e sacando bem. Bloqueio brasileiro, sobe, vai fora, é ponto da Itália. 1 a 1. Brasil e Itália. O Brasil vencendo 2 sets a 0. Este é o terceiro set ao vivo na Globo. Leila vai subir para atacar. É ponto brasileiro. O Brasil de novo na frente. 2 a 1 Brasil. No jogo, 2 sets a 0, 28 a 26. 25 a 19, sacou Virna, sacou curto. O Brasil melhora o saque nesse início de terceiro set. Viu aí que em defesa da Ricarda, Ana Moser marcada pelo bloqueio duplo, é o empate da Itália, 2 a 2. São 4 e 3 da manhã, horário de Brasília. Estamos ao vivo com as semifinais do Grand Prix 1999. Recepção da Virna, Ana Moser vai atacar na ponta. Toca no bloqueio italiano, é ponto brasileiro. 3 Brasil, 2 Itália. E você fazendo aí a contagem regressiva. O Brasil chegando perto de fechar o jogo aí, falta um set. Olha aqui, defesa da Janina, subiu Leila no bloqueio, toca no bloqueio da Leila, vai fora, é ponto da Itália, elas empatam. 3 a 3 é o terceiro set. 2 sets a 0 para o Brasil. Olha aí, o erro do saque italiano, é o quarto ponto brasileiro. 4 a 3. Vai sacar Leila. Imagens do ginásio Yuxi, na China. Bom saque da Leila, subiu Ana Moser, tentou a bola de cheque. Karen é quem levanta. Largada de Ana Moser, tinha que ter batido. Bola de segurança na ponta. Toca na rede. Vai fora, não toca no bloqueio brasileiro. É o quinto ponto do Brasil. 5 a 3, o Brasil abre 2 pontos de vantagem. O saque é brasileiro com Leila. Soltando a canhotinha em cima da Líbero Bragalha. Sobe o bloqueio com a Ana Moser. Vem o duplo brasileiro, defesa da Ricarda. Aí vem Brasil pro sexto ponto. Ana Moser bate no fundo. É ponto do Brasil. 6 a 3, o Brasil abre 3 pontos. É o início do terceiro set. O Brasil tem 2 sets a 0 no jogo. O Brasil precisando de apenas mais um set para garantir a vaga na finalíssima. E você vendo de novo aí o ataque da Ana Moser. Tava desequilibrada e longe da rede, ainda assim. Ponto brasileiro. E infelizmente erramos o saque. 6 a 4. Cai para 2 a diferença, Virna recebe. Fofão tem dificuldades, Ana Moser, marcada pelo bloqueio duplo, é o quinto ponto das italianas. Encostam, 6 a 5. E olha que o Brasil tinha 3 pontos de diferença. 2 pontos de bloqueio da Itália nesse set. Karen marcada além, mais um ponto, é o terceiro ponto de bloqueio para empatar o set. O time italiano, 6 a 6. Saque da Itália com Ledieri. Recepção de Ana Moser de segunda, Fofão. É o sétimo ponto do Brasil. 7 a 6. De novo na frente o time brasileiro. Isso, Leila. Vibrando aí com as amigas, com as companheiras. Saque viagem da Ana Moser. Capricha, Ana, no fundo de quadra. Bola de segurança na ponta. Para fora o ataque italiano. As brasileiras pedem bola fora. E é fora mesmo, é o oitavo ponto. 8 a 6 Brasil, tempo técnico. Radamés. Você vê que demos sorte, porque eu acho que o saque da Ana Moser ia para fora. Mas a... Olha, vamos ver se mostra... Ó. Eu acredito que o saque ia fora. Viu ali o fiscal que já ia levantando a bandeira.
a menina vem, ataca e ataca fora. E é justamente isso que a gente vem falando o jogo todo. Vamos errar menos saque para dar chance à equipe italiana de errar, ou então, já que estamos bloqueando e defendendo bem, vamos ter paciência para que o ponto venha em consequência dessas ações. O nosso time estava com uma certa vantagem, erramos dois ataques e um saque, e com isso o jogo equilibrou. Mas rapidamente já abrimos dois pontos, e é importante a equipe agora ter um pouco mais de paciência. E aqui, pela entrada de rede, onde joga a Ana Moser e a Vina, nós não devemos largar, devemos esticar o braço e atacar para o fundo, já que eles têm uma jogadora escalada só para ficar na função de pegar as possíveis largadas da Ana Moser e da Vina. E aí vem Ana Moser para o saque viagem, soltando uma bala. Bola de segurança na ponta, o erro da levantadora deu defesa da Fofão. Leila levanta para Virna, desequilibrada, ainda conseguiu bater em cima da Becária. Sobe o bloqueio da Karen, defende Karen, defende o Fofão. Manda de graça para o outro lado Ana Moser, olha só, ainda deu dificuldade de segunda. Boa bola da levantadora italiana, hein? Muito reflexo, é o sétimo ponto da Itália, um bonito ponto, 8-7. Sacando o Gioli. Direto na rede, a ponto brasileiro, nono ponto. 9 Brasil, 7 Itália. O Brasil com 2 sets a 0 no jogo. O Brasil sacando com Karen. Saque apenas balanceado. Bola de segurança na ponta. Ataque italiano, é ponto. 9-8. É Globo ao vivo. Imagens diretas do ginásio Yushi, o saque da Katia Tori. Ana Moser, recepção complicada, Fofão manda para fora a bola de segunda. É o empate das italianas no terceiro set, 9-9. Olha que o Brasil já teve 3 pontos de vantagem nesse set. Ricarda recebe, Fofão com dificuldades levanta de manchete. Virna bateu no fundo, deu defesa. Aí vem Itália, bloqueio brasileiro. Bragalha de manchete, o ataque italiano vai fora, toca no bloqueio brasileiro. E as italianas viram e fazem 10-9. 10 para a Itália, 9 para o Brasil. Ia sacar a Katia Tori. Bernardinho faz o pedido de tempo. É, Maurício, a nossa equipe ainda não conseguiu, durante o jogo todo, ter um ritmo de partida. Só naquela metade do segundo set é que a nossa equipe conseguiu ter uma regularidade maior. Essas bolas de segunda não podem mais cair. Já é a quarta vez que ela obtém sucesso em cima da nossa equipe. Já está manjada, né? É falta de atenção da nossa defesa. E já também, você vê onde a equipe começa a estar desconcentrada, é que foram 3 erros da nossa recepção em que não conseguimos jogar a bola boa para Fofão. Agora um erro de ataque e a nossa equipe dá margem para o crescimento da equipe italiana, que não acredita muito que vai vencer a partida. De segunda, Fofão, Bragalha defendeu, foi buscar Renieri. Vem de graça a bola da Katia Tori. Aí vem Brasil com Virna, com bloqueio duplo, ainda assim ela passa. Vira mais uma bola, é o 10º ponto. O Brasil saiu de 9-11, agora para 10-11. E agora a tentativa do empate. Com você, Fofão, balanceando o saque, em cima de Bragalha. Ataque na ponta, bloqueio brasileiro vai fora, é ponto da Itália, é o 12º ponto. 12 Itália, 10 Brasil, é o terceiro set, vai sacar a Rinieri. A seleção italiana vai liderando o placar do terceiro set. Virna na ponta, bate dentro, no corredor, é ponto brasileiro, é o 11º ponto. 11 Brasil, 12 Itália. O Brasil ainda atrás, Bernardinho levantou do banco de reservas, veio conversar com as jogadoras. Virna balanceando o saque, saque curto, em cima da Leggeri, bola brasileira, é bola boa. É o ponto de empate, é o 12º ponto, 12-12. Virna continua sacando.
Teve dificuldades a levantadora italiana. Aí Leila na cobertura da largada. Vamos ver de trás a Virna. Toca no bloqueio, amorteceu. Deu defesa italiana lá atrás. Bola de segurança na ponta. Que defesa da Virna, não conseguiu chegar direito. É ponto italiano, é o 13º ponto, 13 Itália, 12 Brasil. Aí o saque de Leggeri. Virna recebeu pelo meio, ataque da Janina, que está sendo pouco acionada. Empata 13-13, mas está sendo pouco acionada a Janina. E ela quem saca. 13-13, o Brasil tenta desempatar. Saque curto, Bragalha recebeu, ataque pelo meio, cobertura da Fofão, Karen de manchete, Ana Moser de trás, Bragalha defende de novo, ataque pelo meio mais uma vez. Não deu defesa brasileira, é o 14º ponto da Itália. Janina só fez 5 pontos na partida e olha, estamos no 3º set. Saque fora da Itália, é o 14º ponto brasileiro, de novo um empate. 14-14. É o 3º set da partida. O saque com a canhota da Leila. Pelo meio de segunda, Cacciatore, ponto da Itália. 15º ponto, 15-14. De novo a Itália na frente. A líbero Bragalha vai para o banco de reservas. Ela que está substituindo a Marinelli, que teve problemas de visto. Saque curto, difícil para o Brasil. Leila de trás, é ponto brasileiro. Empate de novo. 15-15. Pelo menos as italianas não conseguem abrir vantagem. O Brasil sempre chegando ao empate. Vamos ver a Ana Moser. Saque viagem da Ana Moser. Agora um bom saque da Ana Moser. Cacciatore teve dificuldades. Veio buscar. Amorteceu no bloqueio. Ricardo não achou. É ponto da Itália. É o 16º ponto. 16 Itália. 15 para o Brasil. É o 3º set do jogo. 16º ponto. Tempo técnico. O Brasil vence por 2-0. Mas vai complicando esse 3º set, Radamés. É, não estamos bem na recepção. A bola chega com uma certa dificuldade à mão da Fofão e ela faz o levantamento um pouco previsível em função desse passe ruim e com isso melhora o bloqueio italiano, a própria defesa da equipe italiana. A equipe do Brasil precisa se ligar novamente na partida, precisa melhorar principalmente na sua defesa, na sua recepção e precisamos forçar um pouquinho mais o saque para colocar em dificuldade a equipe italiana, já que a recepção da italiana está indo na mão da levantadora da Cacciatore, que consegue com facilidade fazer um jogo mais veloz e facilita o ataque da sua equipe. A equipe do Brasil continua, parece que é um jogo em que a equipe do Brasil pensa que vai certamente vencer no final e que a equipe italiana está contente de estar na quadra jogando contra o Brasil, não acredita muito na vitória, porque está mais preocupada com um possível 3º lugar, que seria uma colocação excepcional numa decisão amanhã contra o perdedor da partida Rússia e China, que nós vamos ter a seguir. Excepcional e inédita para as italianas. Vamos ver o Brasil, Virna largando, não era a bola, ainda assim deu certo, complicou para as italianas. Aí vem Brasil, Karen, Virna solta o braço, é ponto brasileiro, de novo empate, 16-16. É o 3º set do jogo, no primeiro deu Brasil 28-26, no segundo deu Brasil 25-19. Aqui 3º set, 16-16, o saque da Karen. Bola na ponta para a italiana, defesa da Leila. Aí vem Brasil para desempatar. Você, Karen, toca na rede, vai fora. Não toca no bloqueio italiano. É o 17º ponto das italianas. 17-16. Brasil e Itália que se enfrentaram já duas vezes nesse Grand Prix na fase preliminar. Vamos ver primeiro o Brasil com a Leila. Solta o braço. É ponto brasileiro, é o 17º ponto. 17-17. No primeiro jogo deu Brasil 3-0, no segundo deu Brasil 3-1. Vamos no 3º set agora pelas semifinais, vale vaga na finalíssima. Bola de segurança na ponta, bloqueio brasileiro. É ponto Brasil, a final vira e está de novo à frente no placar.
18 Brasil, 17 Itália. Aí você, Fofão, primeiro ponto de bloqueio neste set. Para ganhar moral, hein? Ricarda não consegue defesa, é o empate de novo das italianas. 18 a 18. É um set muito duro, muito difícil para o Brasil. As italianas estão gostando do jogo. Rinieri saca em cima da Ana Moser. Aí vem Virna, na ponta, bate para fora. Isso aqui não pode, é o 19º ponto da Itália. As italianas de novo na frente, 19 a 18. 4 e 17 da manhã, horário de Brasília. Transmissão ao vivo da Globo no Grand Prix. Vamos ver o Brasil com a Virna. De novo na ponta, agora sim, empata de novo. 19 a 19. O Brasil empata no terceiro set. No jogo são 2 sets a 0. Aí a Virna conversando com o Bernardinho. Vem saque da Virna, saque balanceado. Bom passe italiano, ataque pelo meio com velocidade, toca no bloqueio brasileiro. Vai para o 20º ponto das italianas. 19 Brasil, 20 para a Itália. Autorizada Dioli para o saque. Manda direto para fora, empata o Brasil 20 a 20. Muito equilíbrio. Jogo muito parelho, muito igual, hora de decisão. 5 pontos é o que falta para cada lado, capricha Janina. 20 a 20, ataque pelo meio, a bola mais no jeito que na força. A Itália chega a 21, o Brasil tem 20. Chega o momento de definição, chega o momento de decisão. Neste terceiro set, em versão 5-1 do técnico Frigoni. Entrando a número 1, Dioli. Entrando também a Lobianco. Lobianco número 14, Dioli número 1. O técnico Angiolino Frigoni fazendo as duas alterações, a inversão 5-1, botando aí a levantadora reserva, Lobianco. Ela vai sacar. O Brasil um ponto atrás nesse terceiro set, 21 a 20. Ana Moser veio buscar essa bola. Leila, você fica marcada no bloqueio. É o 22º ponto das italianas. 22 a 20. E aí, uma vantagem perigosa de 2 pontos. Continua sacando Lobianco. Novamente em cima da Ana Moser. Ela vem para o ataque com bloqueio duplo. Bate para fora. É o 23º ponto das italianas. 23 a 20. Deu vamos que ver. Bateu no bloqueio, hein? Os fiscais deu ponto para o Brasil. Não. Deu ponto para o Brasil. O árbitro, portanto, deu bola para o Brasil. Chamou para si a responsabilidade da marcação, né? Isso aí. Então 21-22. 21 Brasil, 22 Itália. Melhor para o Brasil. Cai para 1 ponto a diferença. Carol é quem saca. A canhotinha Carol. Reserva brasileiro. Complicou o saque. Ela saca sempre muito bem. A recuperação pelo meio de rede da Itália. E agora sim o 23º ponto. 23 a 21. Vai sacar aí a Bertini. A italiana número 8. 23 Itália, 21 Brasil. Momento delicado para o time brasileiro neste finzinho de terceiro set. Carol vai sair, vai voltar a levantadora titular, a Fofão. Leila também voltando no lugar da Elisângela. O Brasil não pode errar. O saque aí da Bertini. O Brasil tem que retomar a posse de bola. Tem que fazer o 22º ponto. Você, Virna! Aquela bomba, aquela pancada, 22º ponto brasileiro. 22 Brasil, 23 Itália. Isso, Virna, vibrando aí na quadra. Tá voltando aí a Valesca. Ela que teve problemas musculares no último fim de semana. Teve um estiramento na musculatura do abdômen. Voltando à equipe brasileira, a jovem Valesca, que no dia 1º de outubro vai completar 20 anos. Revelação dos Jogos Pan-Americanos, a Valesca. Balanceando o saque, velocidade e boa defesa da Valesca. Aí Virna, soltando o braço, deu defesa italiana. Contra-ataque da Itália, a largadinha. Leila chegou atrasada, é o 24º ponto. As italianas com a chance de fechar o terceiro set. O Brasil perdendo por 2 pontos. Tem um set point o time italiano, 24 a 22. O saque é da Galastri. Jogadora de 20 anos, 1 metro
e 80. Galastri sacando em cima da Virna. Vem ataque da Virna, toca no fundo, não deu, defesa, é ponto brasileiro. O Brasil salva o primeiro set point. 23 Brasil, 24 para o time italiano. O Brasil não pode perder esse saque agora. Se perder, é 7 para jogadores italianos. Bom saque da Karen, bola de segurança na ponta, sobe o bloqueio brasileiro. É ponto da Itália. É o 25º ponto, elas fecham o terceiro set. 25 Itália, 23 Brasil. Melhorando o saque, melhorando o bloqueio, como pediu o Radamés. O Brasil chega a esse quarto set com vitória. Ana Moser, 17 pontos, é a maior pontuadora até aqui. Virna também tem 17. Leila, 15 pontos. São as maiores pontuadoras do Brasil até agora no jogo. Nessa posição, com a Fofão sacando, quase sempre a Maurícia levanta para número 2 lá na saída de rede. Olha só, exatamente isso. Dessa vez o bloqueio da Virna funcionou. Bloque brasileiro com a Leila e com a Janina. De novo ataque italiano, cobertura da Fofão. Aí vem Brasil, Virna, bola de segurança na ponta, é ponto brasileiro. Brasil começa bem o quarto set, 1 a 0. Ao vivo, Grand Prix 1999, são as semifinais. Fofão continua sacando. É início de quarto set, o Brasil tem 2-1 no jogo. Complicou o passe italiano, sobe o bloco brasileiro, foi o duplo. Vem ataque aqui da Beccari, a defesa da Ricarda, Virna tentou. Não ia dar para ela, é o ponto de empate das italianas, 1-1. Um para a Itália, um para o Brasil, é o início do quarto set. No jogo, 2-1 para o Brasil. Aí o saque da Rinieri. Janina pelo meio. É ponto brasileiro. 2 Brasil, 1 para a Itália. Vale vaga na finalíssima de amanhã. Finalíssima é às 5 da manhã. O Brasil brigando pela vaga contra o vencedor de China e Rússia, o outro jogo semifinal. Olha aí o ponto italiano, as italianas empatam, jogo duro, jogo difícil para o Brasil. As italianas, que foram as quartas da fase preliminar, vão complicando a vida do Brasil na semifinal. Mas o Brasil tem 2-1 no jogo, 2-2 nesse quarto set. Ricarda recebe, Fofão ajeitou para Janina bater e fazer o terceiro ponto. 3 Brasil, 2 Itália, aí o placar para você. Isso, Virna, vibrando em quadra, chamando a atenção das companheiras. O Brasil está apenas 1-7 da finalíssima do Grand Prix. O Brasil a caminho do Tetra. Bom saque brasileiro. Olha só, ainda com o erro do tempo da bola, a italiana consegue virar. Empata o quarto set, 3-3. Vai sacar a Beccaria. Recepção da Ricarda. Fofão ajeita pelo meio, Karen bate. É o quarto ponto do Brasil. 4 Brasil, 3 Itália. Vamos, Leila, capricha você agora. A canhotinha, Leila, sacando no fundo, em cima da Líbero Bragalha. A largadinha, Fofão. E Leila, duas grandes defesas. Bloqueio do Brasil, é ponto. É o quinto ponto brasileiro. Ponto de bloqueio. 5-3, 2 pontos de diferença. Continua sacando Leila, em cima da líbero italiana. Vem ataque do fundo, ficou na rede. É o sexto ponto brasileiro. 6-3 para ganhar moral, hein? 3 pontos. O Brasil usando mais o meio, usando mais a Janina, que tinha sido pouco acionada. Olha o bloco subindo, vai fora essa bola. É o quarto ponto da Itália. 6 Brasil, 4 Itália. Janina e Karen vão sendo mais usadas, ao contrário do que tinha acontecido no início do jogo. Saque da Bertini, pelo meio Karen, toca no bloqueio, vai fora, é ponto do Brasil, é o sétimo ponto. De novo, 3 pontos de vantagem, o Brasil na frente, 7-4, aí vem Ana Moser, aí vem bomba, aí vem o Brasil com saque viagem de Ana Moser. É sempre um perigo, força demais. Tentou forçar o fundo de quadra, é o quinto ponto das italianas. Mas o Brasil ainda na frente, 7-5. Vai sacar Galastri.
É a italiana Galastri balanceando, sacando em cima da Virna. Vem ataque do fundo, Leila! Bateu em cima da Rinieri, é o oitavo ponto. De novo, 3 pontos a vantagem brasileira, 8-5. No oitavo ponto, tempo técnico. Radamés, e aí, como é que começa esse quarto set? Começamos bem melhor e estamos dando oportunidade para que as italianas errem, ou que as italianas ataquem em cima do nosso bloqueio, ou que a gente cresça na defesa e melhore no contra-ataque. Contra-ataque nosso que pode ainda ser muito melhor se, principalmente, Ana Moser e a Virna tiverem um pouco mais de paciência, já que em muitos momentos a bola não está bem levantada e elas estão precipitando, atacando essas bolas para fora. A equipe italiana joga muito com as duas de meio e a gente precisa ter atenção, porque tanto a Bertini quanto a outra ponteira, que me foge o nome agora, não estão recebendo tantas bolas aqui na entrada de rede. O jogo é mais com a Galastri pelo meio e com a Beccaria, a número 13, pela saída de rede. A número 2, que é a outra ponteira que eu falei, ela recebe muita bola, principalmente quando a Fofão está sacando. É a Rinieri. É a Rinieri. A Leggeri e a Galastri é que estão recebendo muitas bolas pelo meio. Sendo que essa menina Galastri está fazendo uma partida excelente. Muito boa jogadora, quase não aparece, discreta, mas está virando muitas bolas pelo meio e dando muitas largadinhas atrás do bloqueio da nossa equipe. Falar em ataque pelo meio, a Karen que a gente vê aí, no jogo todo tinha feito 2 pontos, só neste set já fez 3 pontos. Aí vem Itália, sobe o bloqueio duplo, olha a Karen, grande defesa. Aí Virna, na ponta, o nono ponto brasileiro, 9 Brasil, 5 Itália. 9-5, 4 pontos de vantagem, o Brasil com 2 sets a 1 no jogo e Karen continua sacando. Sacando e sacando bem, sacando no fundo, recepção de toque, ataque pelo meio, amortecendo o bloqueio, Karen faz a defesa. Aí vem Brasil, Ana Moser na largada, que beleza, o ponto brasileiro. O Brasil abre 5 pontos, olha só o Frigoni, o técnico italiano já veio à beira da quadra, vem dar uma dura nas jogadoras italianas, porque o Brasil abre 5 pontos, Radamés. E também no árbitro, acho que ele achou que o nosso time botou a mão na rede, alguma coisa. E por aqui, a Ana Moser pode largar. Pelo lado de lá, é que ela não deve largar. E eu acredito que agora a Maurícia Cacciatore foi lá falar com o árbitro, fazer uma reclamação. Eu acredito que agora a bola possa ser para número 13, para Beccaria, uma bola mais alta lá na saída de rede. Novo saque da Karen. Aí vem Itália, Rinieri subindo, usa o bloqueio brasileiro e faz o 6º ponto da Itália. 10 Brasil, 6 Itália. Bernardinho volta a gritar com as jogadoras brasileiras. Sacou Cacciatore. Em cima da Ana Moser. Fofão de segunda. Usa o bloqueio italiano que estava a partida. É o 11º ponto do Brasil. 11-6. De novo 5 pontos. E pedido de tempo do técnico Angiolino Frigoni. 2 sets a 1. No primeiro set, 28-26 Brasil. No segundo, 25-19. Brasil fez 2 sets a 0. As italianas fizeram 25-23 no terceiro set. Estamos no quarto set em que o Brasil, Radamés, tem 5 pontos de vantagem. E nós estamos vendo agora a bela bola de segunda que a Fofão larga, que obrigou o Frigoni a pedir tempo para fazer a mesma reclamação que o Bernardinho havia feito com a nossa equipe nos sets anteriores. Não podem cair tantas bolas de segunda como estão caindo em todas as duas equipes. O nosso time melhora, erra menos e com isso mostra um nível técnico bem superior. Aí o erro da Fofão no saque. Queimou a minha língua. É o 7º ponto da Itália. E depois de um pedido de tempo, não podemos errar um saque. Voltou desconcentrada a Fofão. Rinieri saca em cima da Ana Moser. Leila na largada. Boa bola da Leila. É o 12º ponto. 12-7. É o Brasil no meio do caminho deste quarto set. O set que pode definir a classificação para a finalíssima. Sacou a Virna, bola pelo meio. Defesa da Fofão. Janina errou na levantada. Ricarda defende. Do outro lado, Ana Moser, uma bomba. Defendeu a líbero. Olha só como a Ricarda defende. Fofão. Aí vem Leila de canhotinha. Ficou no bloqueio. É ponto da Itália.
Bonito rali, o oitavo ponto italiano. Brasileiras e italianas mostrando um lindo voleibol em Yuxi, na China. Birna recebeu pelo meio, Janina muito marcada. Fofão errou o tempo da bola, né? E a bola foi baixa e a Galastri pulou no tempo certinho, tirou todo o espaço da Janina, obriga o Bernardo a pedir um tempo, já que desperdiçamos dois ataques seguidos, muito bem bloqueados pela equipe italiana, mas em todos dois o nosso time deixou a bola cair, fazendo um ataque que facilita a marcação do bloqueio. Eu acredito que a Fofão possa chamar mais o nosso jogadora de meio, a Janina. Ela pode chamar a Janina nessa posição e soltar para a Ana Moser, que é a maior distância. Ou então chamar a Janina numa bola mais afastada dela, numa chutada, e jogar a bola mais rápida aqui com a Leila pela saída de rede. Você vendo aí de novo? E de novo ao vivo. Ana Moser na ponta. Solta uma bomba. É ponto brasileiro. 13 a 9 o Brasil, abrindo 4 pontos. Está voltando aí a líbero Ricarda. E Janina é quem vem para o saque. 13 para o Brasil, 9 para a Itália. Saque no fundo em cima da líbero Bragalha. Ataque pelo meio, cobertura da Fofão. Karen e depois Ana Moser. Aí vem Itália, pelo meio, fica no bloqueio. Leila tenta a defesa, não consegue, é ponto da Itália. 13 a 10. As italianas encostam, a diferença já chegou a ser de 5 pontos. As italianas ainda vivas no jogo, dificultando a vida do Brasil. Beccaria sacou, Birna recebeu. Lá na ponta, Ana Moser subindo e batendo violento. 14º ponto do Brasil, 14 a 10. No jogo 2, 7 a 1, o Brasil na frente. O Brasil fechando este set, garante vaga na finalíssima. O Brasil a caminho do tetra no Grand Prix. Leila sacou, bola rápida pelo meio, sobe o bloqueio, duplo do Brasil. Errou a defesa italiana, aí vem contra-ataque do Brasil. Você, Ana Moser, toca do bloqueio, vai fora. É ponto do Brasil. 15 a 10, Brasil. Excelente, Ana Moser. Não agrediu tanto, não foi tão agressiva, usou o bloqueio da equipe adversária. Capricha Leila, em cima da líbero Bragalha. Aí vem ataque do fundo, apenas o toque, olha só a italiana o que fez. Viu um buraco na defesa brasileira, mandou a bola de toque. 15 a 11, cai de novo para 4 pontos a diferença. O Brasil ainda na frente. Bertini, o saque em cima da Virna, ataque pelo meio com Karen. Ainda a defesa da Cacciatore. Aí vem Itália, uma bomba em cima da Leila, boa defesa. Ana Moser na ponta, solta o braço, deu defesa italiana. Aí vem Leggeri na diagonal curta. É ponto italiano, é o 12º ponto. Um grande jogo de vôlei. 15 a 12, o Brasil ainda na frente no quarto set. Sacou Bertini, Ricarda recebeu, ataque pelo meio com Karen. Deu defesa italiana. Olha o contra-ataque. Rinieri subindo. Essa bola foi fora, hein? Deu um toque no bloqueio. É o 10º. Foi fora mesmo. Tocou no bloqueio, não? Tocou. Errou lá. Houve o erro da TV chinesa. 15-13. Estava errado. 15-13. E agora 15-14. Elas encostam um ponto apenas de diferença. As italianas tentando complicar a classificação brasileira. Aí vem Bertini, sacando de mão direita. Virna recebe lá na ponta. Ana Moser com bloqueio duplo, ela passa de passagem. É o 16º ponto do Brasil. Agora sim, 16 Brasil, 14 para a Itália. No 16º ponto, tempo técnico. E aí, Radamés? Usando a sua frase, as italianas estão tentando complicar a seleção brasileira. Eu acho é que as brasileiras estão complicando a sua própria vitória, porque todas as vezes que nós abrimos uma vantagem, a nossa equipe se desconcentra, erra e permite a reação da equipe italiana. Então, muitas vezes, quando a equipe italiana está parecendo que está morta dentro da quadra, a nossa equipe, com sucessivos erros,
ressuscita a equipe italiana e complica a partida. O jogo endureceu somente porque erramos demais, principalmente no ataque. Só neste quarto set foram 4 pontos italianos em erros brasileiros. Em 14 pontos, é praticamente um terço dos pontos italianos em erros do Brasil. Ana Moser vai liderando entre as pontuadoras brasileiras. São 22 pontos de Ana Moser no jogo até aqui. Vamos para o reinício do quarto set. O Brasil tem 16, a Itália tem 14. No jogo, 2 sets a 1. O Brasil precisa vencer apenas este quarto set para garantir vaga na finalíssima, para continuar brigando pelo tetra no Grand Prix. Vamos, Ana Moser, caprichando aí para o 17º ponto brasileiro. Já tirou a velocidade do contra-ataque italiano. Sobe o bloqueio duplo. Virna deu defesa, foi direto para a quadra italiana. Novo ataque italiano. Não consegue chegar a Ana Moser. É o 15º ponto da Itália. 16 Brasil, 15 Itália. É a Globo ao vivo no Grand Prix 99. São 4h40 da manhã, horário brasileiro. Sacando Galastri. Virna recebeu, lá vem pro ataque, solta o braço, ataca no corredor e faz o 17º ponto do Brasil. 17 Brasil, 15 para a Itália. Sacando Karin, e a Karin tá sacando bem, hein? Olha só, sacando curto com muito efeito, complicou para a levantadora, amortece no bloqueio. Ana Moser defende aqui atrás, aí vem Brasil, para mais um ponto Virna, deu defesa da Rinieri. As italianas se defendem como podem, bola fora! É ponto do Brasil! É o 18º ponto! O Brasil fazendo 18 a 15! Karin tá sacando bem, falei pra você. Braço direito na bola dessa vez, foi direto na rede, forçou demais dessa vez. É o 16º ponto. 18 a 16, terceiro erro de saque do Brasil neste set. Pelo meio, Janina! Olha que dificuldade de defesa. Janina, de novo, você viu na rede. O ataque em cima da Ana Moser e o 17º ponto da Itália. 18 a 17. O Brasil ainda na frente. Um ponto de vantagem. Bernardinho falando com a Virna. Ela recebe e vem para atacar em cima do bloqueio duplo italiano. É o 19º ponto do Brasil. Vamos ver o saque da Fofão. O Brasil tem 2 pontos de vantagem. Recepção da Bragalha. Bola rápida de meio. Ataque violento da Itália. O 18º ponto. 19 a 18. Rinieri é quem vai sacar. O Brasil tem 1 ponto de vantagem. E o saque é italiano. Ricarda, o erro da recepção. Está empatado. Quarto set, 19 a 19. Vai continuar sacando o Rinieri. Autorizada, mão direita na bola, direto na rede. É o 20º ponto do Brasil. O Brasil a 5 pontos da classificação. 20 a 19. Capricha Virna. Saiu bem o saque italiano, bola rápida de meio. Ricarda, boa defesa. Virna de manchete. Ricarda manda de graça. Olha o contra-ataque italiano, elas tentam um empate. Tá aí, 20 a 20, a Virna não conseguiu a defesa no fundo de quadra. 20 a 20 é o empate no quarto set. O saque é de Leggeri. Concentrada, faz o saque balanceado em cima da Virna. Aí vem Ana Moser atacando na diagonal, Ana Moser insiste. Aí vem Itália, no contra-ataque com Beccaria, defesa aqui atrás da Virna. Lá na ponta, Ana Moser ataca no fundo, deu defesa da Bertini. Sobe Beccaria, toca por cima do bloqueio. A Itália vira 21 a 20. 21 Itália, 20 Brasil. Pedido de tempo do Bernardinho. O que, tem que mudar aí, Radamés? A equipe tem que pensar no jogo de hoje. Não adianta achar que porque já venceu 2 vezes a equipe italiana, já está classificada para a final de amanhã. Para chegar lá, precisa ganhar hoje. E estamos deixando o jogo tomar um rumo muito perigoso
A equipe italiana está começando a gostar da partida, está crescendo, até porque a nossa equipe erra tanto que elas nem têm necessidade de jogar tão bem. O jogo até agora está fraco e assim mesmo a nossa equipe não está conseguindo fazer prevalecer a sua maior técnica e categoria. Aí vem saque de Leggeri em cima de Virna. Leila ataca na ponta, usa o bloqueio. Empata de novo o quarto set. 21 a 21. O Brasil no jogo. O Brasil empatando 21 a 21 no quarto set. No jogo são dois sets a um. Significa que para o Brasil faltam 4 pontos para fechar o jogo e garantir a vaga. Ataque pelo meio, fica no bloqueio da Karen. Fofão, você, Ana Moser, fica no bloqueio, defesa da Virna. Aí vem Leila, toca na rede. Janina, você, Leila, de novo na largada, deu defesa da Renieri. Ataque na ponta, Virna defende. Vamos, Brasil, Ana Moser, para atacar na diagonal curta, deu defesa de novo, a bola não cai. Karen dá uma de levantadora para Leila, ataca Leila no fundo. Bola fora, é ponto da Itália. Um ponto disputadíssimo. Um ponto que o Brasil não podia perder. Era para ganhar moral. Uma bola disputadíssima. 22º ponto da Itália. O Brasil errou 28 bolas no jogo inteiro. 14 de saque. Vai mal o Brasil no saque. Mas o Brasil tem 2 sets a 1. Vamos ver. Inversão 5-1. Pelo visto é o que tenta o técnico italiano, vai reforçar ali a rede. Vai saindo aí a Beccaria. Vai entrar a Lobianco, número 14. Ouviu aí o Bernardinho gritando, né? Lobianco vem pro saque. 22 Itália, 21 Brasil. Um erro da Lobianco. E o quarto set estará empatado de novo. Saque de Lobianco. Virna recebe. Vem Leila, solta o braço, Bragalha tentou chegar, não conseguiu, é ponto brasileiro, empata de novo o Brasil, 22 a 22. Um jogo para quem tem coração forte, hein? 22 a 22, a exemplo do que aconteceu no terceiro set, um finzinho de set dramático nesse quarto set. Agora é a vez do Bernardinho fazer a inversão 5-1, entrou a Carolina, entrou também a Elisângela. Essa número 14 é Albuquerque, é Elisângela que está ali. Vem para aumentar a rede. Carol sempre sacando bem, forçando ali o fundo de quadra. A largadinha ficou na defesa da Elisângela. Bem Elisângela, Ana Moser marcada, é ponto da Itália. É o 23º ponto, 23 a 22. O Brasil com dificuldades para fechar o quarto set. Um set apenas. Uma vitória apenas desse set e o Brasil estará garantido na finalíssima. Vale vaga na grande final do Grand Prix 1999. 23 Itália, 22 Brasil no jogo. 2 sets a 1 para o Brasil. Ricarda recebe. Vamos ver o Brasil. Leila, Virna vem de trás. Virna vem de trás e empata. 23. Eu acho que também, 23 a 23. 23 a 23. A TV chinesa dando 24 a 22 antes fosse, né? É, e dá um beijo neles, né? Olha aí de novo. Entrando a Walewska no lugar da Ana Moser. Ela podia fazer um pontinho de saque agora, né? A menina errar a manchete, assim, vamos dar uma espirradinha. Não custa nada a gente fazer uma forcinha todo mundo. Placar é 23 a 23. A minha marcação aqui tá certa. Sacou Walewska. Quem errou foi a TV chinesa, sobe o bloqueio duplo, a italiana usa o bloqueio brasileiro. Agora sim, o 24º ponto, infelizmente é o 24º ponto da Itália. 24 a 23. A Itália tem aí um set point. Arbitragem conferindo ali o posicionamento das jogadoras, o saque da Galastri. Brasil não pode errar essa bola.
Virna fica no bloqueio. Leila deu defesa da Fofão. Toca para o outro lado, Karen. Contra-ataque italiano. Brasil se segura aqui na defesa. Fofão no bloqueio. Ela levanta lá na ponta para Virna. Toca no bloqueio italiano. Brasil está vivo no jogo. É o 24º ponto. 24 a 24. Brasil salva o set point. E olha, com grandes defesas brasileiras. No coração, na garra. Aí o saque do Brasil. Vem ataque italiano, a largadinha fica no bloqueio da Janina. 24 a 24. Vem voando Karen para fazer a defesa. Virna ataca na ponta. E a bola boa brasileira tocou no bloqueio italiano. O 25º ponto do Brasil. O Brasil a um ponto da finalíssima. O Brasil a um ponto de fechar o jogo. Frigoni, o técnico italiano, pede tempo. 25 a 24, Brasil. Para ganhar moral, Radamés, agora é para fechar. Agora é para decidir, para acabar logo esse sufoco. Eu acredito que a ordem do Frigoni seja para a levantadora jogar a bola aqui na ponta, para que as italianas ataquem em cima do bloqueio da Fofão. Se é que a Fofão está chegando agora aqui no saque. Se não, é bola alta para a Beccaria. Então a gente... é a Fofão que está aqui. Eu acredito que o objetivo dele é esse, ó. É fazer isso aqui novamente, porque toda vez que a Fofão está aqui, eles estão tentando atacar aqui no corredor da Fofão. Então a Fofão tem que atrasar o bloqueio e jogar essa mão para dentro da quadra, porque eu acho que o objetivo é esse. Sacou a Karen, em cima da líbero italiana. Ataque pelo meio, bloqueio da Janina. A bola ainda não cai. Vem ataque de Ranieri. Leila defende. Virna foi buscar. Pode ser o ponto. Fofão mandou de toque. Vem contra-ataque italiano. Sobe o bloqueio. De bloqueio! O Brasil é finalista do Grand Prix. Brasil! O 26º ponto com Janina. 26 a 24 num quarto set chorado. Dramático para o Brasil. 25 minutos e meio. 26 a 24. O Brasil é finalista do Grand Prix. Brasil! 3 sets a 1. 28 a 26 em 26 minutos. 25 a 19 em 19 minutos. 23, 25 em 20 minutos. E agora, com este bloqueio de Janina, 26 Brasil, 24 Itália em 25 minutos e meio. Radamés, foi.